Olá, bom dia. O governador Mauro Mendes esteve nesta quinta-feira lá em Pontes de Lacerda para fazer o um vistoriamento do andamento de algumas obras que estão lá na região. O Israel Prates acompanhou e traz para gente as informações. Olá para vocês, pois é. A gente está aqui em Pontes de Lacerda na MT 473, mais conhecida como Estrada do Matão. Nesse trecho que a gente está aqui, máquinas trabalhando, preparando aqui a rodovia para receber o asfalto. Mas grande parte da rodovia já está com asfalto, inclusive asfalto novo. E está sendo construída também uma ponte de concreto. O investimento do governo do estado de mais de 60 milhões de reais serão quase 70 quilômetros de asfalto aqui na MT 473. E o governador Mauro Mendes esteve aqui vistoriando as obras e falou com a gente. Olha só. O governo tem muitas obras, ações, sonhos antigos como o Estado do Matão, como tantas outras obras. Se fosse estar tá aqui, nós ficaríamos né, um bom tempo do dia, de noite, de vários dias, citando obras históricas né, que foram prometidas por tantas pessoas e que não foram feitas e que o governo de Mato Grosso, não é só o governador Mauro Mendes, eu represento um governo que trabalha muito, trabalha com seriedade e melhora a vida do cidadão nos quatro cantos de Mato Grosso. Tá, então, e a população da região está muito contente, um sonho realizado de mais de 30 anos e antes o que era só poeira e lama, agora está virando asfalto. Volto com vocês. Obrigado, Israel. E as obras da reforma do Terminal Rodoviário de Cuiabá entraram na reta final com 87% da execução. A Jirina Miqueleto foi lá e traz para gente as informações. Com um investimento de 32 milhões de reais, esta é a primeira grande reforma que o Terminal Rodoviário de Cuiabá recebe. Trazendo importantes melhorias estruturais. A obra prevê novos espaços para alimentação, lojas e banheiros, elevadores, guichês de venda, além de outras comodidades como Wi-Fi e carrinhos de bagagem. Alguns espaços já foram finalizados, como a área das lanchonetes e restaurantes, os guichês e sanitário. Os investimentos são da iniciativa privada por meio da concessionária SINART, que assumiu a gestão do terminal rodoviário em maio de 2021. Após processo de concessão realizado pela Secretaria de Estado de Infraestrutura e Logística, a nossa previsão de entrega e conclusão do serviço é 25 de novembro. Agora, nós estamos já na parte de finalização da parte interna da rodoviária. Já fizemos várias das intervenções necessárias, outras que eram itens críticos, nós já sanamos e estamos entregando áreas mais confortáveis para o usuário, áreas mais adequadas para poder receber tanto aquele que utiliza. Vindo aqui do interior do estado, tanto aquele que vem de outros estados para nossa capital. Outras melhorias no terminal rodoviário são da parte elétrica, câmeras de segurança, além do recapeamento, do estacionamento e das pistas de acesso dos ônibus. Volto com você. Obrigada, Angelina. E agora a gente vai conferir o que é destaque nas redes sociais do governo com a Mariana Fonseca. Bom dia. Bom dia, José. Bom dia a você que está nos assistindo. O governo de Mato Grosso já aplicou este ano 1 bilhão e 100 milhões de reais em multas por crimes ambientais, através de ações integradas da SEMA, Polícia Militar e Corpo de Bombeiros. Nesse período foram realizadas 230 operações, 205 mil hectares embargados e emitidos 3.236 autos de infração. O combate ao desmatamento ilegal e às queimadas também resultou na apreensão de 95 tratores. 58 motosserras, 57 caminhões e outros equipamentos usados em crimes ambientais. Essas ações fazem parte do Plano de Prevenção e Controle de Desmatamento e Incêndios Florestais, que reforça a preservação do meio ambiente. Para conferir estas e outras publicações do GovMT, basta procurar por GovMatoGrosso na sua rede social favorita, seguir e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Volto com você, José. Obrigado, Mariana. E agora eu trago para vocês um destaque do nosso site. A Polícia Civil deflagrou ontem à tarde uma, a Operação Circos para cumprir 12 mandados judiciais, sendo seis de, de busca domiciliar, três de apreensão de adolescentes e três de prisão contra os envolvidos na morte de duas irmãs na cidade de Porto Espiridião. Os envolvidos foram indiciados por diversos crimes, é, e como extorsão mediante sequestro, extorsão mediante sequestro qualificado por lesão grave, tortura e furto. Essa notícia completa você confere lá no nosso site, secom.mt.gov.br. A gente fica por aqui e logo mais voltamos com mais notícias do GovMT. Até lá.